Ali, ó. É aquela. Sabe qual que é a pista? A primeira que eu fiz com a escolinha, eu odiei. Tá bom, alegra. É aquela pista ali, ó. Olha ali. É aquela. Olha a largura. Nem ferrando. Não, por quê? Agora vamos todo mundo descer junto pro Jolly filmar. Bom, vai. Vamos lá que já está filmando. Vamos lá. Inclusive essa discussão com a alegra. Vai.